Já dizia a minha avó que o melhor investimento é comprar terra, porque a terra é o único recurso no mundo que é limitado. João amava Teresa, que amava Raimundo, que amava Maria, que amava Joaquim, que amava Lili, que não amava ninguém. João foi para os Estados Unidos, Teresa para o convento, Raimundo morreu de desastre. Maria ficou para tia, Joaquim suicidou-se e Lili casou com J. Pinto Fernandes, que não tinha entrado na história. Eu poderia gastar horas rearranjando palavras em estrofes e versos, tentando encontrar a combinação perfeita para você. Mas acontece que humanos são perfeitamente imperfeitos, e portanto, sou perfeitamente incapaz de te descrever com palavras. As memórias atravessam, meu olhar que se cruza. Penso nos desenhos que faço e nas palavras e imagens que se rabiscam em meu coração. Ah, se ao menos eu pudesse agarrar aquilo que me escapa. O tempo me atravessa, me banho nessas águas. Entregue. Ce doit être le matin. Une journée vide s'étend, vide comme une page blanche, vide comme une plage déserte. Jadis, il y a eu aussi des plages blanches où il faisait bon courir sous le soleil, les pieds nus sur les sables tièdes le matin quand la chaleur n'est pas encore trop forte. Les vagues qui dessinent à l'infini en lisière sans cesse effacées, sans cesse retracées, les herbes sèches rejetées par les flots où le feu prendra ses biens au soir. Et une enfant ivre de liberté. Une petite sauvage solitaire qui court, court sans fin, se jette sur le sable pour rêver et scrute les fonds d'un ciel immuable, sur la plage nue de l'enfance.